Olha, isso é um marco para a advocacia mineira, né? É um empenho em conjunto aí da seccional, com a Caixa de Assistência e com todas as subseções, né? Um trabalho maravilhoso que se vê aqui, ver nas pessoas a emoção de estar aqui hoje e de unir realmente a classe, sempre no objetivo de fortalecer a nossa advocacia mineira a cada dia. Qual o maior ganho que o senhor acha que essa conferência traz, enquanto advogado, enquanto profissional, para o dia a dia dos advogados que militam em vários locais do Estado? Um grande ganho de conhecimento, né? O advogado, como é um grande marco da gestão do presidente Antônio Fabrício, é educação continuada. E tenho feito até muito esse trabalho em Contagem, trabalhar com a educação continuada do advogado, né? Então, isso traz o advogado para dentro de si, porque ele entende que tem que estudar a cada dia para que possa proporcionar ao jurisdicionado, ao seu cliente, uma advocacia mais genuína, uma advocacia mais prestativa, realmente, para o fim que se eleva o que o cliente busca o advogado.